Boa noite para você que está em casa. Nós estamos aqui nesta noite super agradável, nem muito quente, nem muito fria. Ideal para a prática do esporte pretão. Que beleza, essa é antiga, hein? Por enquanto, os times ainda não subiram para o gramado. Mas a torcida já está fazendo festa, cantando e se preparando para apoiar o time no jogo que começa logo mais. Fique ligado porque daqui a pouquinho vamos divulgar as escalações. Um estádio com muita tradição. Qualquer jogo aqui vira uma atração. Nas últimas rodadas, o time entra em campo e só derrota. O que você acha que está acontecendo com eles, Mauro? Milton, estou tentando aqui respeitar, e como sempre, a gente é obrigado a respeitar todo mundo, a tolerar, a educação, a ciência. É difícil achar alguma coisa boa nesse time ultimamente, hein? Tô pensando aqui... Ah, e a partida já começou, hein? Chegou e cortou. Meteu o bico nela, o goleiro. O Atlético Mineiro dominou a partida quando eles se encontraram da última vez. E a torcida espera que aconteça de novo. Fábio Santos. Jogou na área. Faltou sorte dessa vez, hein? Vem a batida! Quase! Valeu a tentativa. Foi uma bola com força que quase entrou. Está tentando fazer um melhor aqui hoje, né? Para dar uma força ao treinador. Ele foi bastante criticado na partida anterior. Claro que a gente tem que ter paciência. O trabalho não é fácil, a pressão é enorme. A gente corneta mesmo. A gente tem que cornetar mesmo. Dessa vez ele não foi bem. Longe, tirou o perigo dali. Lá vem ela por cima. Jogou pro lado que estava virado e pôs homem na casa. Rafael Thierry. O time ainda não chutou uma bolinha sequer no gol. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Agora é com o Ricardo Oliveira.
a medida de bola. Bruno Pacheco. Está com o adversário marcando forte, bem pertinho. Olha que velocidade tem esse contra-ataque. Estava bem ali, tomou a bola. Ricardo Oliveira. Ninguém apareceu para ajudar. Ficou difícil, né? Ficou coletivo. E se ele tivesse acertado o passe, poderia ter saído alguma coisa melhor. A tentativa era boa, né? O passe foi errado. Ricardo Oliveira. Tentou ali por entre os adversários. Olha lá, ele está indo para o meio da área. E acaba arrumando a casa ali atrás. Passou muito bem pelo alto. Alan Ruschel está de volta ao time titular depois de algum tempo. O juiz mostra o cartão amarelo para ele. Tentou a bola enfiada. É lateral. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Bruno Pacheco. Canteiros. Boa jogada ali pela esquerda. Pode organizar bem a jogada. Canteiros. Vem o passe. Recuperou a bola de novo. Bruno Pacheco. Bola enfiada entre a marcação. A medida de bola. Abriu tudo na direita. E agora, grande chance para ele. Douglas. Rafael Thierry. Bruno Pacheco. Está terminado o primeiro tempo. Não deram um chute sequer em gol. Vai ganhar que jogo desse jeito? Ninguém conseguiu marcar até aqui. Bola já está rolando lá embaixo para a segunda etapa. Olha, Milton, espero que na segunda etapa muita coisa mude e não só os lados em que as equipes atacam. Douglas. Tentou o passe, será que alguém chega? Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar. Mas na hora da conclusão, meu Deus. Vem o passe. Recebeu a bola. Toda a jogada do time é mate morta. O técnico adversário está indo à loucura. Tentou a bola enfiada. A batida. Gol!
O time voltou bem mais ligado no começo do segundo tempo. Posição legal, mesma linha, não havia impedimento. Agora ele está chegando no principal artilheiro, só um golzinho atrás. Caminho aberto, 1 a 0. O time voltou para a segunda etapa como se não tivesse amanhã. É outro jogo, é outra história. Leandro Pereira. Ricardo Oliveira. Ganhou essa com o corpo, hein? Roubou a bola. Rapaz, pegaram todo mundo de calça curta. Bola enfiada entre Ricardo Oliveira. E é gol! Um gol para aumentar ainda mais a vantagem. Ele teve muita tranquilidade e conseguiu finalizar bem. Tem momento que não há demérito da equipe que leva um gol. Perde muito forte quem consegue achar uma brecha, achar um buraco. E fez muito bem Oliveira. O time fica em uma posição muito mais tranquila com dois gols de vantagem. Tá 2 a 0, tá bom, mas precisa marcar mais se der, né? Jogou no meio da... Subiu! Gol! Inapelável para o goleiro! Só mais um golzinho, só mais um golzinho e eles empatam. Subiu bonito e cabeceou com os olhos abertos. Essa é cabeçada de manual de procedimento. Olha como ele sobe com estilo e categoria ao mesmo tempo. Bola vai rolar de novo, a diferença agora é só de um gol. Agora é a tal da hora do momento que se... Não tem dúvida nenhuma, a falta está marcada. Estava claro que ele ia receber o cartão amarelo. A defesa levou a melhor na jogada. Tentou ali por entre os adversários. Cruzamento rasteiro na área. Assim não. Vai tentar. Chutou. Uma defesa espetacular. Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa. O técnico vai fazendo uma alteração atrás da outra. Isso aí, joga na direita que pode ficar legal. Está em boa posição. Lá vem a bomba. Gol! Era um presente para ele, só tinha que agradecer. Jogada muito inteligente que acabou no pé de quem sabe concluir. Belo gol. Esse é o terceiro gol feito com estilo. Gol atrás do outro. Tudo para ele não esquecer, o torcedor também não.
Será que eles vão começar a administrar o resultado? Mesmo vencendo por 2 gols de vantagem, eles querem muito mais. É assim o time que eu gosto, viu? Lá vem a bola. Preparou. A defesa conseguiu afastar. Roubou a bola sem maldade. Arremesso lateral. Vai ter gente nova entrando em campo. Percebeu que não adianta reclamar? Desse jeito vai acabar arrumando uma suspensão. As faltas estão ficando cada vez mais duras. Essa é aquela tal da falta tática, falta de jogo. Que você soltou a bomba! Tem que resolver a parada. Ele é muito habilidoso, hein? Tô gostando. Canteiros. O time tocou demais a bola, mas não apareceu ninguém para tentar chutar no gol. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Oliveira mandou ali pela esquerda. Jogou na frente para ver o que dá. Agora com o Ricardo Oliveira. Deu uma bela recuperada de bola. Vai tentar aprontar ali pela direita. Pedro Pereira. Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. O goleirão mandou lá para frente. Vem o passe. Tentou o passe. Será que alguém chega? Ele tem espaço para a jogada. Vai mandar uma palmada dali. Mais uma vez e ela não entra. Eu já teve uma, duas, três, sei lá quantas chances teve. Só não sei se vai continuar tendo tantas chances assim. Desperdiçar tantas oportunidades que o time tem perdido. Temos alterações aqui e dos dois lados, hein? Eles já recuperaram a bola, não vão dar descanso. Ele trata a bola com muito carinho. Que o juiz encerra o jogo. Depois de uma derrota como essa, tem alguém que pode lamentar alguma coisa? Algum comentário sobre a partida de hoje? Eu não sei o que foi pior, o futebol apresentado pela equipe ou a própria derrota. Acabou o jogo e acabou também a nossa transmissão de hoje. Gostaria de agradecer aqui ao Mauro por ter ajudado tanto. Muito boa noite e até a próxima vez. Foi um prazer, Milton. Um grande abraço a todos. Oh, here we go again.
Slums. Mama, I'm broke, I ain't even rich. It's not about the money, nigga, really how you think. Really gotta get it, homie, time don't wait. Please give it to your hands, do what it takes. Do what it's who you, it's who you. At the end of the day, it's who you. Said it once before, you bounced back before. Young kid with the juice, how about some more? That's no lie, I've been wondering what my purpose is at night. As soon as I go, the answers is nothing but love. Tell everybody I'ma go wild, wild, wild. That's for the night. How about right now for the night? Oh yeah, we get.